Lavadora Electrolux LM08 enxágue, nível baixo. Toalhas brancas. Agora sim o turbo. Agora ela iria jogar o amaciante que não tem fora. Eu não vou deixar ela fazer isso porque eu vou voltar ela de novo para a etapa enxágue. Vou pôr ela aqui no... Ela já estava acionada. Enfim, gente, é isso.